vida acabou, o que você tem que buscar para ela lá no posto? Eu já busquei. Já busquei. Já busquei. Ah, né? Era remédio? Remédio. Tomou já. É aquele que eu te dei lá pra você entregar pra ela. Ali, ó. Pô, esse milho foi você que fez? Não foi eu que fiz. Porque o seu milho é muito bom. O milho que você faz é muito bom. É. Mesma coisa. Mesma coisa? Quando fazer como fazer, é a mesma coisa. Ó, viu? Depois, chupa um sorvetinho. Chupa um sorvetinho. Comendo bem, graças a Deus. Vô, ó, tem alface aqui, ó, pra temperar. Não quer alface? Não quero. Certeza? Não. Eita. Faz bem um alfacinho. Tá descansando. Deixa eu ver se tem sorvetinho pra ele ainda aqui. Ontem eu comprei uns sorvetinhos aqui. Ainda tem, mas o pirulito acabou. O colé acabou. Esse dia de fruta aqui. Ó. De milho. De milho. É, não? Não? Não. Então tá bom. É bom oferecer pra ele, pra lembrar ele, dar uma sobremesa pra ele, é muito bom. Bom, vou lá subir lá em casa, daqui a pouco eu volto por aqui. Vamos fazer umas coisinhas. Ó, eu vou dar um pulinho lá em casa, daqui a pouco eu volto, tá bom? Avisa a vó que já saiu o remédio. Tá bom. Ele limpa a boca na toalha, né? Eu fui limpar a boca lá em toalha lá em casa, meu pai me deu um tapa. Nossa, olha aí.